Estamos aqui, galera, com essa 125. Ela está com barulho no motor, ó. A gente vai... Acelera um pouquinho aí, meu padrão, por favor. Tá com esse barulho de motor, galera. A gente vai ver se é a corrente de comando, se é o tensor, se é aqui na parte de cabeçote ou se é no cilindro. Ó, o barulho. Acelera um pouquinho aí. Ó o barulho. Pronto, pode desligar. A gente vai ver, galera, se ela não tá lubrificando a parte de força, no caso a parte de cima, né? A gente vai desmontar aqui e vamos ver o que é. Vai tirar a tampa de válvula aqui. Vamos colocar o motor no ponto, ver a questão do tensor, né? No caso, o acionadorzinho aqui da corrente de comando. E a questão da corrente de comando, se ela tá ruim ou se é alguma coisa folgada. Vai desmontar aqui e volta com o vídeo. Então é isso, galera. A gente removeu aqui a tampa. Para começar, a gente já visualiza que a corrente de comando está folgada, ó. Corrente de comando está folgada, ó. Olha a corrente de comando, tá vendo a folga que ela está? Ó. Ó. O motor tá bastante queimado, ó, óleo. A embreagem tá passando também. Então o primeiro barulho vai ser isso aqui, ó. A gente vai substituir a corrente de comando, ó. Ó, como ela tá afogada, ó. Lembrando que você tem que pegar o tensor aqui da corrente de comando, tem um acionador. Ele tem que estar todo, ó. Aqui a gente tá fogando a corrente, ó. Ó, vou soltar ele, ó. Ó. Aqui a gente tá apertando, já tá no canto. E a corrente aqui está, ó, folgada, ó, bastante folgada. Então aqui a gente vai ter que substituir a corrente de comando e depois funcionar a moto para ver se ela vai ter mais algum barulho. Lembrando que a gente vai trocar também o disco de embreagem que está gasto. Então aqui para a gente começar, vamos trocar essa corrente de comando, ó. Tá toda tensionada e tá folgada. Então vamos colocar a corrente de comando, trocar o disco de embreagem, colocar o óleo funcionar para ver se ela tem mais algum barulho. E a gente volta com um vídeo novamente para vocês visualizar se parou ou não. Acabei de finalizar, rapaziada, a 125 do barulho do motor. É isso mesmo. Então realmente era a corrente de comando, galera, ó. O motorzinho dela ficou bem caladinho, ó. A gente lavou, né, para sair um pouco do excesso do óleo. Então aqui foi substituída a corrente de comando e a embreagem completa que estava gasta. Acabei de substituir, ó. Veja o motorzinho como ficou silencioso, ó. Então, se sua motocicleta tá com barulho de motor, provavelmente aí pode ser, né, corrente de comando, ó. Parou, ó. Olha. Ó. Parou o barulho, ó. Motozinha finalizada, corrente de comando muito solta. Por pouco não soltou-se, né? E pode soltar e atropelar a válvula. Então finalizadazinha aí, 125. Com sucesso aí, ó. Se gostou, curte, galera. Compartilha para um amigo, deixa sugestão aí de moto, vídeos pra gente fazer. E tamo junto, ó. Motorzinho bem caladinho, ó. Tamo junto aí, galera. Segue meu Instagram aí, @elidgal.oficial. E é nóis.